Alô, boca preta, é? Sou eu, Marluce. Quem? Marluce, menino. Assim, a mulher que se envolveu antes de ser preso. Assim, sim. Tem uma boa notícia pra te dizer, viu? Eu tô preta. Grávida de mim? Eu vou aí morar com você, viu? Você é maluca? Você ligou pro número errado. Eu também não. Foi tudo certo, mas só paga a pensão. Eu não quero saber de nada não, filho. Se vire. Tchau. Passando o trânsito, vai passar o trânsito do caralho. É, já tô até vendo. Você paga dele um monte. Cara novo, você pai.